todos. Sejam muito bem-vindos a esse podcast da comunidade. Eu sou Patrícia, head da comunidade de novos negócios. Estamos aqui hoje para falar de um tema muito especial: finanças. Como as finanças podem dar suporte a essa ideia de negócio? E minha convidada de hoje é a Magda Amaral. Magda Amaral é consultora, mentora, tem mais de 12 mil horas de consultoria atendendo empresas especificamente com o tema de finanças. Está cheia de conteúdo aqui para passar para nós hoje, né, Magda? Olha, espero, né, Patrícia? Porque são 12 mil horas de estrada aí, com certeza tem muito, muito aprendizado nessas 12 mil horas, né? Com muitos negócios, muitos formatos, então quero poder contribuir, espero. E o que a gente conversava antes é que, além de consultora, você também foi empreendedora. Conhece o outro lado. Exatamente. Inclusive, quando eu empreendi, era porque eu realmente, assim, a consultoria, ela é um empreendimento da área de serviços, né? Então, ela é muito personalizada. Porém, eu queria entender, na prática, como é que era o comércio, esse tete-a-tete com o cliente. E aí, eu falei, bom, eu quero dizer para aquele cliente que eu atendo lá na consultoria, o que eu falo para ele, o que eu faço, né? Porque aí eu vou poder ter realmente o poder de dizer assim, olha, eu sei que isso dá. Né? Porque muitas vezes a gente vai começar ou está empreendendo e diz, ah, mas isso não dá e tal. E aí eu queria ter esse poder da palavra de dizer. E foi muito bacana, foi uma pós-graduação, deu muito certo. E hoje eu continuo contribuindo com essa história aí também, né? E com os novos negócios que vieram. Fantástico. E mais uma vez agradeço a sua presença aqui, ter aceito o nosso convite, levar para essas centenas de seguidores que nós temos, já milhares de seguidores que nós temos, esse conteúdo. E o que permeia muito esse momento de abrir um negócio é a insegurança, né? E com certeza, o que mais traz a insegurança é a questão financeira. Magda, como a gente pode utilizar, né, as ferramentas que a gente tem para decidir? Né, que tipo de ferramentas eu posso usar? Essa minha ideia é legal, né, ou não é, com base nisso? Me traga alguns exemplos para que eles possam colocar isso em prática. Tá. Uma coisa que eu sempre falo é assim, Patrícia, a gente não pode romantizar o empreendedorismo. Uhum. Né? Então, muitas vezes, a gente gosta de fazer determinada coisa, a gente gosta, se dá bem, tem afinidade. E aí a gente pensa assim, bom, eu vou começar um negócio e eu me dou bem com isso e vai dar tudo certo. Normalmente, a gente tem que começar por aí mesmo. Porque como é que você vai trabalhar longas horas sem saber o quanto que você vai ganhar por isso num negócio que você não gosta? Então, temos que começar por aí. Porém, um negócio existe para dar lucro ao seu acionista. Você pode gostar muito. Mas uma coisa que prende as pessoas é essa sensação de vou ganhar ou não vou ganhar dinheiro com isso. Né? Porque pode ser bacana, mas aí existem outros modelos de negócio para ser bacana que não necessariamente é o modelo empresarial, né? Que aí é diferente. Então, o que minimiza essa sensação de correr um risco é o que a gente fala que é uma das características dos empreendedores que dão certo, correr riscos calculados. E onde é que está esse correr riscos calculados? É colocar um número nisso. Né? É desenhar esse cenário, é entender o que é lucro, porque o que é lucro para mim pode ser diferente da tua expectativa. Então, muitas vezes eu começo um negócio e eu tenho uma expectativa. Quando a gente quantifica isso, essa expectativa eu começo a entender se é o momento, se é a realidade, quais são os cenários. Né? Uhum. E é muito legal quantificar, porque assim... tem uma frase que diz que quem quer saber exatamente onde vai chegar precisa traçar um caminho. Uhum. Porque senão ela vai chegar a qualquer lugar. E empreendedores de sucesso traçam metas realmente concretas. Né? E você pode me falar assim, mas como assim metas concretas? É porque quando eu coloco um desejo no papel e quantifico isso, as pesquisas dizem que é 60% maior a chance de alcançar esse resultado esperado. Então, eu diria que assim, ó, como é que eu me sinto mais confortável é quantificando, né? Qual é o seu desejo e qual é o teu sonho, né? Porque você parte de um sonho também. E vamos quantificando isso para que você entenda se a realidade dentro da tua expectativa é um cenário que você gosta, né? Legal. E você falou de planejamento, né? De quantificar, de planejar e de colocar no papel. Esse mundo que a gente vive hoje, hoje é, amanhã não é mais. Como é que funciona um planejamento dentro de um cenário como esse?
curto, médio, longo prazo? Como é que é esse exercício? É uma das maiores dificuldades que eu percebo na prática quando o empreendedor, assim, ó, eu quero empreender, é botar o número, né? Então, eu falei que quantificar, e daí talvez venha essa sensação de como é que eu quantifico isso, né? Como você falou, olha, os cenários mudam muito rápido, esse mundo VUCA, né? Uhum. Se diz. Então, você começa, por exemplo, assim, como eu falei, parte de um sonho, que é um planejamento que eu diria médio, curto e longo, curto, médio e longo prazo, né? Então, eu não preciso só partir do que eu tenho em mãos. É legal, sim, que eu quantifique isso em 5 anos, que é quando eu tiver com tudo dando muito certo, o que, que eu vou atingir aqui? Uhum. E a partir desse cenário de 5 anos, então você vai retrocedendo, tá? Em 3, onde eu desejo estar? Que é começar a colocar visão nesse negócio, né? E hoje, onde é que eu estou? Quais as ferramentas que eu tenho? O que, que o mercado tem de informação? Porque é fato, né? Você pode gostar daquilo com a tua visão dentro do cenário do que você faz. Mas quando você vai empreender, você precisa ter um olhar mais amplo, uhum. que é sair do negócio em si, olhando só o negócio, vamos uhum. pensar assim, né? Eu gosto até de colocar nome, né? Então, se eu sei lá, fabricar um salgado, eu gosto disso, mas tem muito mais dentro do negócio que é, além do fabricar o salgado, que é o principal nesse momento. Mas a gente tem que olhar assim, olha, onde eu vou estar, para quem eu vou vender, né? Porque a partir daí você vai quantificando. Uhum. É no meu bairro, é na minha cidade, é para outras regiões, enfim, qual que é a minha expectativa? Uhum. Legal. E o papel, ele aceita muita coisa. Como que é a melhor forma de eu fazer esse planejamento, incluindo o planejamento financeiro? Uhum. O papel, ele é bom, né? Porque ele não te traz, no momento em que você começa a colocar essas ideias no papel, ele não te traz nem ganhos e nem perdas financeiras. Então, eu diria que essa é a melhor alternativa, porque quando você começa, por exemplo, colocar os números no papel, pode ser que no final você enxergue assim, nossa, mas o resultado não é bacana. E já, antes de você abrir as portas, que abriu a porta, não precisa nem abrir a porta, né? Você decidiu que vai montar, alugou um local, você já começa a ter gastos com isso. Uhum. Exatamente. Então, quando você quantifica, você observa e fala, bom, isso aqui não é um cenário que está bacana. Então, desde já, eu posso trabalhar nessa ideia para que eu molde ela de uma maneira que eu já consiga, pelo menos no papel, atingir determinado resultado. E você vai dizer, tá, mas é só no papel. Não, não é só no papel. À medida que você coloca, então, quanto que você vai conseguir vender, qual a tua capacidade produtiva, se você vai produzir, ou qual que é a necessidade de capital de giro, que tudo você mensura a partir do planejamento financeiro, você começa a entender que, assim, bom, qual o caminho que eu tenho que percorrer? E aí sim, se você está sozinho ou se tem mais pessoas com você, todo mundo trabalha para que esse cenário aconteça. Então, se ele for bom, opa, vamos trabalhar para isso. Se ele for ruim, peraí, eu vou ter que, antes de começar na prática, porque se eu abro um negócio com um cenário ruim, o risco aumenta. E aí eu posso me frustrar ou não conseguir levar esse negócio à frente. Muito bom. E você trouxe uma outra reflexão de que eu planejo, mas eu só não planejo, eu vou monitorar aquilo que eu coloquei no papel, né? Isso é muito importante para que ele continue seguindo aquilo que ele planejou e alcance aquilo que ele planejou. Não tem problema, você já viu situações como essa de... não atingi aquilo em 2 anos, mas eu precisei refazer e em 3 eu vou atingir. Isso existe? Isso é possível? Existe. Não, é possível, com certeza. Normalmente, quando a gente fala do planejamento curto, médio e longo prazo, a gente vai a um cenário até 5 anos. E até 5 anos por quê? Porque acima disso já é uma realidade muito diferente do momento em que eu abri o negócio. Porém, é fato que como as coisas mudam muito rápido, que a gente até iniciou na conversa, né? Muitas vezes você tem que fazer um remold ali, né? Dar uma ajustada nesse processo, por quê? Ou porque foi muito bem, uhum. e aí que bom, e você não tinha essa expectativa e de repente a coisa voou, vamos pensar assim. Ou porque de repente você, por mais que tenha planejado e pesquisado, né? Você não tenha conseguido surtir o efeito, porque tem também as variáveis externas. Tem uhum. o que você vai fazer para isso,
que é o que você vai planejar, mas nós temos variáveis que podem acontecer e daí você tem que reprojetar. Agora, olha que legal que é você ter um cenário para você saber que alguma coisa saiu daquele roteiro. É que você pode, o quanto antes, trabalhar para modificar isso. Ó, o cenário mudou, não estou atingindo, mas eu quero atingir em 3 anos. Agora, se eu continuo fazendo a mesma coisa, dificilmente vou atingir, concorda? Uhum. Eu preciso mudar as minhas atitudes, porque aquilo que eu planejei não deu certo igual eu esperava. Uhum. Então, agora eu tenho que começar a mudar, fazer diferente alguma coisa para que daqui um ano a mais, que seja, eu atinja. Né? Então, você está me dizendo que o meu planejamento, ele se torna uma meta. Exatamente. Meu planejamento é a meta. Porque aí você sabe exatamente assim, bom, se eu fizer isso e atingir isso, gasto, porque o planejamento não é só de faturamento, né? Sim. O planejamento é de quanto eu desejo faturar, quanto que eu vou gastar para faturar isso, quanto vai me sobrar, quanto que eu vou reinvestir disso que me sobra para aumentar esse faturamento e vou rodando esse ciclo. Então você sabe tua meta de ganho, meta de gasto, meta de faturamento, meta de investimento ou reinvestimento se você tiver necessidade, enfim, você... O cenário, que é o que eu desejo, se torna uma meta, que é o que eu aplico na prática. Uhum. Então, significa que, a partir do momento que eu tenho a meta, eu abro o meu negócio e eu tenho claramente o que eu devo seguir. Isso facilita muito o processo de quem está à frente. Ele dá o caminho, dá o destino, na verdade, né? Aonde eu preciso chegar. Exatamente. E aí, quando eu sei onde eu quero chegar, tudo que eu faço conspira para isso. Né? Por quê? Porque se torna foco. Sabe essa questão de você, muitas vezes, você abre um negócio, se você não faz o planejamento, você fica perdido. Você saiu de um outro modelo, ou talvez saiu de um trabalho de CLT, e aí você começa. Então, lá no trabalho que você estava em CLT, o que, que eu encontro na prática? A pessoa sabe fazer, como eu falei, muito bem uma determinada atividade. Quando ela vai para a prática enquanto empreendedor, ela não pode mais se dedicar exclusivamente àquilo. Então, ter esse cenário, ter essas metas, faz com que você enxergue assim, olha, tudo bem, esse mês eu não faturei, sei lá, minha meta era ser 50 mil, que seja. Pô, eu faturei, né, 40 mil, mas o que, que eu gastei para faturar? Eu gastei menos? O que, que eu fiz? Eu investi? Porque também tem um detalhe aí, que quando as pessoas começam, muitas vezes elas querem faturar, mas ela quer economizar ao máximo o orçamento de despesas. Só que tem despesas que são necessárias para você gerar aquele faturamento. Uhum. De marketing, por exemplo, é uma delas. Uhum. Né? Ah, mas eu não investi no marketing o que eu tinha combinado de investir. Aí eu não atingi o faturamento. Então, não é só gastar menos, mas eu também, é igual manutenção, né? Se você não faz, chega uma hora que... A empresa para. A empresa para. Uhum. Então, é importante que o empreendedor enxergue isso e que ele vá... ajustando esses detalhes, né? Primeiro, porque se eu faço sozinho, eu tenho que dar conta de bastante atividades. E se eu faço com outras pessoas, eu preciso distribuir isso, né? As pessoas precisam ter claro qual é o papel que ela tem que ter, que ela tem que desempenhar, para daí sim, todos juntos, atingir esse faturamento. Fantástico, muito fantástico, fantástico. Como a coisa se fecha, né? É como 1 + 1 = 2, né? Exato. É uma matemática, né? Não tem segredo. É. Se você pudesse traduzir em 3 ou 4 dicas de ponto de atenção com relação a finanças, né? Dentro de um planejamento ideal, o que, que você diria para esses empreendedores? Onde você vê que as pessoas mais têm chance de errar, né? Então, vamos trazer essas dicas para eles. Tá. Uma primeira coisa seria você fazer uma observação do mercado que você vai atuar. Porque quando a gente fala em quantificar, uma dúvida é assim, da onde eu tiro esse número? Né? Da onde eu vou, por onde eu começo. Né? Então, e aí tem várias informações disponíveis de maneira mercadológica. Né? Então, se você vai abrir um negócio no bairro, vá até esse bairro. Se você não conhece ou se de repente você não reside lá, né? Analise o comércio local. Veja se já tem outras pessoas que fazem a mesma coisa que você pretende fazer de uma maneira similar, porque, costumo dizer, ninguém inventa a roda, alguém já está fazendo alguma coisa similar e você vai dar o teu toque pessoal. Uhum. Então, analise se tem, qual é o volume. Eu diria assim, passe um dia olhando para aquela empresa que faz, né, o pseudo concorrente, né? Se tem muito volume, quais os maiores dias de atendimento,
converse com outros empreendedores. Isso aqui é um medo. Ah, mas eu vou lá naquela empresa e vou falar para ela que eu estou abrindo uma empresa igual a dela? Não, você não vai fazer isso dessa maneira. Você normalmente vai visitar empresas que você admira, concorda? Sim. Ah, eu quero abrir uma empresa que faz algo similar. Então, eu vou pensar aqui quais são essas empresas que eu visitaria e que pode me mostrar isso. Só o fato de você ir lá conversar com esse empreendedor e você chegando dessa maneira, dizendo que você admira esse negócio, as pessoas se abrem. Uhum. Porque é bom contar o que a gente está fazendo bem feito, não é? Uhum. Então, isso seria aí a segunda dica. Então, a primeira, encontre alguém que já faz algo similar, né? Não precisa ser só no bairro, né? Porque às vezes vai dizer, ah, mas eu não vou atender o bairro, não tem problema. Olhe a nível macro, uhum. né? O que quem que está vendendo e para quem está vendendo. Converse com esses empreendedores, possível que já estão trabalhando nesse ramo. Converse com possíveis clientes, né? O que são clientes? Quem compraria de você? Né? Uhum. Por quê? A tua empresa só prospera quando você atende uma necessidade. Então, você precisa encontrar quem são essas pessoas. Uhum. E enquanto você tiver dúvida, não parta para a prática. Porque se você não sabe quem você vai atender, é porque você ainda não tem um modelo de negócio formatado. Uhum. Então, defina quem serão o público-alvo. E depois, defina um modelo de negócio efetivamente. Então, aquele sonho que você visualiza, comece a colocar de maneira macro. Onde eu vou estar, então? Quantos funcionários eu vou ter? Eu preciso? Quem vai fazer o processo comigo? Essa observação é muito rica, porque ela traz para você uma forma de você enxergar, porque assim, eu fui visitar a empresa da Patrícia, ela não me contou nada, mas só o que eu vejo, né, daquele cenário ali, daquela empresa que já está atuando, já me conta muito sobre isso. Uhum. E aí, se a gente for de novo para um nível macro, olha as estatísticas a nível, né, regional, as pesquisas que já existem, por exemplo, de população, relacionada ao público que você quer atender, uhum. seja em termos de censo desse público, né, que tem aí à disposição. Uhum. E aí você vai modelando quem é, como é que a tua capacidade ou como é que o teu negócio vai atender esse público. Uhum. Muito legal. Muitas vezes essa admiração surge eu como cliente daquele negócio. Né? Eu admiro tanto e falo, poxa, mas a pessoa podia fazer assim. E você começa a enxergar uma oportunidade. Né? Exato. Isso faz muito sentido o que você traz. Né? Muitas empresas nascem porque você não foi completamente atendido. Né? Existe o cenário daquelas aberturas de empresa por necessidade. Né? Eu preciso empreender ainda, infelizmente, ao maior volume de empreendedores. Né? E aí, mais do que nunca, precisa fazer esse cenário, porque se você precisa do negócio, você precisa também que ele pague suas contas. Né? Mas existe também empresas que nascem o quê? Desse não atendimento completo. Né? Então, assim, eu não me sinto atendida e eu vejo que eu poderia fazer diferente. Uhum. Então, eu começo a modelar esse negócio que é o meu negócio. Né? E aí é que dá certo. Né? Muito bom. Magda, e você me trouxe assim, a reflexão de que o planejamento financeiro ele vai me trazer maior segurança no momento de empreender. Que muitas pessoas que estão querendo abrir o negócio estão buscando. Então, é uma ferramenta fundamental para que te traga essa segurança e que você tenha aonde você precisa chegar. Né? Exato, Patrícia. E assim, eu não quero puxar sardinha para o meu lado financeiro, sim, né? Sim. Mas um negócio ele só vai dar certo a partir do momento em que você fecha essa conta dizendo legal. Ele vai me dar o que eu espero, o que eu tenho de expectativa financeira. E muitas vezes, quando você não quantifica e você precisa sobreviver desse negócio, é que muitas empresas acabam fechando as portas. Porque eu acabo consumindo um dinheiro que o negócio não pode me dar. Então, eu pego talvez o dinheiro de um acerto trabalhista ou de venda de alguma coisa, de um bem, vou lá e coloco no meu negócio. Mas eu não quantifico o cenário dizendo quanto é que eu quero ganhar desse negócio. Uhum. Né? Por quê? Porque muitas vezes eu abro naquela expectativa de que vai acontecer. E aí, de repente, o negócio ele não consegue me pagar um salário de acordo com o que eu ganhava. E eu também preciso refinar isso. Por quê? Porque eu continuo tirando esse salário. E aí eu vou comendo esse capital da empresa e ela acaba fechando as portas. Por quê? Porque ela já não tem mais, ela não consegue mais girar, catraca-trava, como a gente diz. Uhum. Né? Então, essa quantificação deve partir daí, né? Como eu falei do sonho, até a realidade daquilo que o negócio pode, à medida que ele vai crescendo, te dar a longo prazo aí. Uhum. Né? E você me trouxe uma fala agora,
da catraca travar, que me faz refletir algumas coisas, algumas empresas que a gente já atendeu, de que muitas vezes ela não faz o planejamento financeiro antes de abrir, ela abre com o pouco que ela tem, mas não sabe que não é suficiente para a empresa sobreviver aí o primeiro ano, o que ela precisa para se estabelecer no mercado, e vai financiar capital de giro, né? E paga mais caro por isso. A gente sabe que o financiamento hoje de capital de giro, ele é mais caro que o financiamento de um bem, um imóvel que eu poderia ter financiado lá atrás, e o que eu tenho pode, né, ficar para o capital de giro por ser mais caro, né? Uhum. Então, esse é um erro comum que as empresas têm. Né? Eu ter essa noção de que não vai dar, mas essa ideia é uma ideia viável, eu preciso financiar e eu já começo financiando. Né? Isso é muito comum, né, Magda? Não, é perfeito o que você comentou, porque assim, ó, estatisticamente, né, eu gosto bastante do que a estatística diz e a gente tem que levar em consideração isso, porque eu não posso pensar, aconteceu com o outro, não vai acontecer comigo. Se eu fizer as mesmas coisas que ele fez de maneira errada, pode acontecer sim, né? E aí a estatística diz o seguinte, né, por exemplo, 70% das empresas, elas acabam fechando as portas até o quinto ano. Você sabia que metade delas, o problema não é a falta do faturamento, o problema é a falta do capital de giro. E isso acontece porque ela não conseguiu mensurar dentro do planejamento financeiro o quanto ela precisaria. Uhum. E aí uma resposta que você obtém quando planeja, faz um plano de negócios até 5 anos, é quanto você precisa ter de capital de giro para que mesmo tudo dando certo, você vai precisar. Existe normalmente um delay entre o momento que você compra, que você coloca esse produto à disposição do cliente ou presta um determinado serviço, até o momento que você vende, seja parceiro e recebe. E aí você precisa de dinheiro, porque você colocou o dinheiro num produto, ele ainda vai girar todo esse ciclo que a gente chama de ciclo financeiro, e aí até esse dinheiro voltar. E aí muitas vezes você vai financiar um capital de giro que, como você falou, é mais caro. E aí esse mais caro talvez não caiba dentro do lucro que você tinha de expectativa. E não condiz com o mercado. Não condiz com o mercado. Aí você quer repassar para o preço. Não, porque eu preciso cobrar para... E aí o cliente não aceita. Porque não, você vai ficar fora daquilo que o mercado deseja pagar. Né? Daquilo que é o valor. Exatamente. Então, fantástico. É isso, né? 70% então fecham por falta de capital de giro. É, na verdade, 70% das empresas acabam fechando até o quinto ano porque não planejaram. Isso. E a metade dessas empresas, na verdade, acabam fechando por falta de capital de giro. Ou seja, é um negócio bacana, esse negócio tem tudo para dar certo, mas a catraca travou. Né? E aí esse custo financeiro acabou levando a empresa a fechar as suas portas, né? A falência. Né? Muito bom. Isso tudo com bom planejamento financeiro não existiria. Exato. Assim, ó, com bom planejamento financeiro, eu não digo que ele deixa de existir, mas você sabe e aí você pode trabalhar nesse cenário conscientemente. Então, você não deixa a catraca travar, né? Você já tem o teu cenário ao longo prazo ali de 5 anos. Assim, ó, você sabe quanto você vai precisar de capital de giro, por exemplo, no começo, né? Primeiro ano, segundo ano, terceiro, quarto e quinto dentro desse cenário. Lógico, a empresa cresceu, deu um boom aqui, você vai precisar de mais capital de giro, mas aí você vai fazendo aqueles ajustes no cenário que a gente comentou, né? Ou se não aconteceu, como você comentou, né? Assim, ah, eu queria vender até o segundo ano X, não aconteceu. Ok, então você vai ter que reprojetar, porque ele vai te dar uma nova necessidade de capital de giro. Né? Dentre outras, seria isso. Né? Fantástico. É uma ferramenta que está aí. Se você jogar no Google planejamento financeiro, você vai achar uma imensidão de formatos, né? Exato. E a gente sabe que essas informações, elas são abertas, então qualquer um pode ter acesso, né? E é algo fácil, relativamente fácil, né? Antes de se abrir um negócio, né? Exato. Muito, muito bom. Magda, eu gostaria mais uma vez de te agradecer. Nossa, muito legal a nossa conversa. Trouxe aqui várias dicas que, para quem está querendo abrir um negócio, é fundamental, né? E ter esse suporte da segurança com essas ferramentas que você trouxe vai ajudá-los demais, né? Eu te agradeço mais uma vez. Deixe conosco as suas redes sociais para que os nossos ouvintes aqui, as pessoas que estão nos assistindo, consigam te seguir. Legal. Patrícia, eu que agradeço. Assim, eu sou uma entusiasta de finanças, eu tenho como missão
levar cada empreendedor, a cada pessoa que quer conhecer um pouco mais, traduzir. Porque, assim, é fácil e é acessível, como a gente falou, assim, ele é acessível. Mas eu entendo que tem pessoas, como eu falei, que sabem fazer muito bem, mas ela não teve uma escola financeira. Então, venho trabalhando nisso justamente. Aí casa com essa questão que você comentou, né, das redes sociais, porque diariamente a gente posta conteúdo para ajudar, né, para contribuir com essa informação. E é a minha missão de levar, né, como vocês fazem aqui na comunidade, né, levar informação para esses empreendedores darem certo. Então, eu tenho lá o Magda Amaral, né, oficial, em todas as redes, né, LinkedIn, YouTube, Facebook, Instagram, né, cada um deles com conteúdos completos, né, e o da Consumax também, que é o @consumaxconsultores. Sigam lá a Magda, eu sigo a Magda, ela traz várias dicas, viu, gente? Eu agradeço a todos por terem nos assistido, nos ouvido hoje, um grande abraço e até a próxima!